Eu vou ficar muito feliz, olha. Que usa de Adam na artista? Carol, é dois Adam, é um amarelinho e um marronzinho. Você vai botar o marronzinho, que aumenta em 0,5 segundos o tempo para ele tirar o corvo da cabeça, ou é para recarregar. E o amarelo é a mesma coisa, entendeu? Eu não sei qual faz qual, entendeu? Eu não sei qual que demora mais para tirar o corvo da cabeça e qual que demora mais para carregar o demora menos para carregar o poder. É os que eu sempre uso, tá ligado? É 0,5 segundos cada um. Vou ver aqui. Tá. Vem pro cacete, velho. Não, por aí não, velho. Ai, tu tá roubando. Meu Deus. Que porra é essa, velho? A mina virou aqui, cara. Cadê a paletas? Oh my god. Ela já tá aqui, velho. Espírito do diabo. Não tô, peraí, já leio. Pulou é o Indotex. Fuck. É melhor ficar aqui mesmo. A telinha de você ensinou ela depois de pular a janela? Tá. Não. Pedrão, essa porra se tornou um bacana. Pedrão nessa porra, tamo junto, velho. Muito obrigado aí pelo sub no Tier 1, irmão. Tamo junto, velho. Isso aqui, tô. Ela caiu no buraco, velho. Não é possível. Que abalo. Bom dia, mano Yeno. Oh my god. Meu Deus, o que que você tava fazendo, velho?
Não é possível! Meu Deus! Não é possível! Não é, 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 não é. Parou de jogar. Caralho, a Claudete ainda fez a boa, velho. Eu vou pausar isso aqui. Oh shit! Eu tô 9-9, velho. Como é que isso aconteceu? Não é possível que ele acertou a minha play, velho. Caralho, vai tomar no c... velho. Isso que é foda, eu vou ser tunelado, eu acho. Yeah. Meu Deus, eu me rosquei, velho. Por que ele tá tão rápido, velho? Esse check por fora não rola, muito bugado. Beleza, pô, o cara sabe muito, velho. Como que pode? Brutal Strange. É, se alguém não tankar, eu tô morto. Mano, ninguém vai tankar mesmo? Valeu. Ah, olha onde me enrosquei, velho.